Oi, gente linda! Hoje eu tô aqui num estúdio cinematográfico, entendeu? Especial pro Halloween. É, hoje tá começando o Vedo. A ideia foi assim. Mas a gente quer ver vídeo de maquiagem artística todo dia, né? É, vai ter vídeo de maquiagem artística todo dia lá no canal. E aqui no canal da Cin também vai ter especial, não, Vedo. Vai ter o Vedo, né? Sim. Ninguém tá falando de maquiagem artística. Então hoje, pra abrir o Vedo, é claro que eu chamei a minha amiga. Quer dizer, eu me convidei para vir até a casa dela. Mentira. Pra vir aqui gravar um vídeo pra vocês de uma maquiagem artística bem feita, né? Que realmente foi muito bem feito, porque assim, eu soquei assim de verdade, sem querer. De verdade, sem querer não. Eu vou passar pra vocês verem essa agressão. Gente, foi sem querer. Não ficou assim, não ficou assim, também não foi tanto assim, mas ela disse assim, eu vou te avisar quando eu te socar. Na hora que eu for dar o soco, eu te aviso pra você já virar o rosto e vou socar o vento. Não, não avisou nada e de repente veio, esmurrou minha fuça. Foi sem querer, porque você adora os filminhos lá do canal. E daí a gente resolveu fazer um filminho pro canal dela também. Pois é, são hoje, né, preferidos. Com a participação especial dela e principal, né, que levou o soco. A maquiagem de hoje vai ser esse olho socado, esse hematoma. Você pode fazer em qualquer parte do corpo que você quiser. Adaptem aí pra parte do corpo que vocês quiserem. Usem, abusem da criatividade de vocês. E também não deixa de conferir aqui no canal da Cin, especial, né, de Halloween. A Cin vai falar de vários temas bacanas. A gente tava aqui discutindo os temas. É. É, tudo focado no Halloween, né? Porque assim, muita maquiagem artística legal não vai dar. Mas vai ter maquiagem também. E vai ter muito, muito, muito tema bacana também. Pra quem gosta de Halloween, de filme, de música, de tudo, gente. Assim, adoro. Vai falar de tudo. Vou falar de tudo. Gosta, tudo, né? Um pouquinho. Adoro. É o meu tema, assim, preferido. É, eu também gosto muito. Não esquece de se inscrever no canal. Não esquece de dar um like aqui embaixo. Porque eu tenho certeza que vocês vão amar nossos vedos. Também acho. É. Lá no canal vai ter maquiagem... 31 dias de maquiagem artística, aqui vão ter 31 dias falando sobre os temas de Halloween, então vai ser incrível. Um canal vai assim, ó, complementar o outro. E aí você que tá assistindo já aproveita, ó, e entra aí junto. É, e se você quiser fazer um especial de Halloween, reproduzir aí na sua casa, né? É, isso aí, reproduz aí, participa desse Vedo também, que é vídeo todo dia no mês de outubro. Isso aí. Então é isso, vambora conferir a maquiagem. Vem. Nesse tutorial eu vou utilizar, ó, pancakes, eu vou utilizar três, amarelo, roxo e vermelho, pra fazer na minha amiga linda. Além da mão que ela já utilizou, né, de verdade, então tudo bem. E aí o que eu vou fazer? Vou pegar uma esponjinha assim de queijinho, que eu cortei atrás assim, ó, só fui tirando com a unha mesmo. Vou molhar ela, porque pra você utilizar pancake você tem que utilizar molhado. E aí vou começar com o pancake amarelo a bater, onde a gente vai fazer esse olho roxo. No caso, no olho dela mesmo, né? Onde eu dei o soco de verdade. Então, ó, a gente começa dando batidinhas. Bom, feito amarelo é bem pouquinho, gente. É só pra ficar assim por baixo mesmo. Eu vou vir agora com o roxo. E ó, tô batendo aqui, ó, no pancake. E vou dar batidinhas também aqui onde a gente vai fazer esse hematoma. Por cima do amarelo mesmo, porque a intenção é que o roxo esconda um pouco do amarelo. Quase quebrei o pancake. Com a minha delicadeza. Melhor do que a minha fuça. Bom, antes de utilizar o pancake vermelho, eu vou pegar ele com um pincelzinho assim, ó, seco mesmo. Tá? Como se fosse uma sombra. Se você tiver sombra, também serve. E vou pintar um pouquinho o olho dela aqui, ó, pra deixar bem vermelhinho da pancada. Vou fazer a mesma coisa com o roxo, também com pincel. Também vou vir passando aqui bem rente, ó, a raiz dos cílios. Deixando tudo mais roxinho. Olha lá pra cima. Dentro aqui é bem importante, ó, aqui nesse ossinho mesmo, pra poder dar profundidade pra maquiagem. Agora sim, vou vir com o pancake vermelho, a esponjinha molhada, e vou bater por cima. Agora eu vou pegar um lápis de boca, né? No caso é de boca, mas pode ser de olho vermelho. Vou passar na linha d'água da Cin pra dar ainda mais impressão desse olho bem avermelhadinho. Bom, gente, basicamente a maquiagem tá finalizada. É só você ir utilizando pancakes mesmo, de vários tons diferentes. Daí você deixa conforme você quiser. Pra deixar mais real a maquiagem da Cin, a gente vai usar, ó, um sangue para olhos. Esse sangue é específico para os olhos, gente. Não pode botar qualquer sangue no olho, tá? Esse sangue aqui é oftalmologicamente testado. Ele é da Criolan. E ele é específico para maquiagem artística mesmo. Então vou pingar umas gotinhas no olho da Cin para dar mais realidade ao ferimento dela. Você perguntou se arde, né? Não, não arde. Mas assim, ela vai começar desse olho a enxergar tudo meio vermelho até o sangue assentar no olho dela. Que aí ele vem pra essa parte de baixo da linha d'água e ela vai começar a enxergar normalmente. Depois, pra tirar o sangue do olho, é super simples. É só lavar com soro, com água corrente, enfim. Abre o olho aí embaixo do chuveiro e é isso. Isso, só uma gotinha, cara. Não precisa. Olha lá pra cima. Exagerar. Na cabeça. É igual um colíriozinho.
pisca. Pisca, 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 pisca. Ai, que nervoso. Dá. Dá um nervosinho, né? Dá muito nervoso. Agora já tá até passando. É meio que na primeira vez que você coloca, assim, ela vai ficar piscando bastante, mas daqui a pouco esse sangue assenta. É porque, assim, engraçado que ele parece ser, assim, muito líquido. Não sei se é impressão minha, mas... E daí, quando bota no olho, ele é mais grossinho. É, ele é assim, ele é, parece espesso. Assim, mais espesso, é. Então, assim, dá um certo E aí, nervoso. Você pode, se você quiser, ó, você vai dando uma limpadinha com papel, fecha, amiga. Ó. Mas, ó, dá bem mais realidade pra maquiagem. Fica bem melhor. Bom, meus amores, então finalizamos a maquiagem da Cia. Espero que vocês tenham achado tão simplinho quanto eu achei. Achou simples, amiga? Achei. Rapidinho. Dá pra reproduzir, dá pra chegar numa festa assim, uau, arrebentada. Deixa eu te fazer uma pergunta. Eu teria como fazer alguma coisa assim, lógico, não tão bonita, mas assim, eu teria como fazer isso se de repente eu não tivesse pancake, fizesse só com sombra, por exemplo? Daria, de repente sim. Né? Porque aí você não precisa nem gastar. Teria que ter um pouquinho mais de paciência, porque o pancake ele é mais pigmentado do que uma sombra. Mas, se você tiver paciência, sim, pega a esponjinha, vai fazendo, molha, até pegar a cor. Até pegar a cor. Vai dar um pouquinho mais de trabalho, mas você consegue fazer com uma paleta de sombra. Viu? Às vezes não precisa nem gastar dinheiro pra pois quem vai de última hora pra uma festa. É. Bem, então espero que vocês tenham gostado. Espero que vocês tenham gostado da minha amiga ter vindo, entendeu? Ter vindo aqui, né? Espero que vocês tenham gostado da nossa realidade no ferimento, que assim, foi muita. Quase real mesmo. Não, foi quase real, não. Foi real, foi quase real, porque não foi nela. Foi ela que me socou. Foi quase real, não. Foi real o soco. Não assim, do jeitinho que vocês estão vendo, claro. Mas foi real. Mas foi real. Sem querer, gente. Sem querer. Foi sem querer, tá bom. Bem, então é isso. Não esquece de deixar o seu joinha aí. Se inscreve aqui no canal pra ficar de olho aí nesse vedo. E nos próximos vídeos também, ok? E acompanhe em todas as redes sociais, tá bom? Beijo! Beijo. Bora, partir pra representação, cara. Porra. Fica séria, caralho. Fazer essa pá! Tô vendo essa make realista! Vai, quando eu for puxar, quando eu for te dar o soco, eu vou avisar assim gritando, que é não tá. Ah, é? Não vai dar pra ouvir? Porra, agora eu vou te socar pois essa é, porra dessa camisa, tu vai rir! Tem que ser sério, cara! A gente vai ficar uma hora aqui amanhã. Não, vambora, vambora, serinho. Tá já falei, cara, então não pode falar. Eu já falei pra você, não ah, foi? Porra! Porra! O que é isso? O que é isso? O que é isso? Ela me socou de verdade, cara. Que é isso, minha gente? Porra, não dá pra fazer um vídeo sério assim. Porra, meteu um socão aqui, ó. Falou que, ó, eu vou socar aqui assim, tia. Caralho. Eu sou muito bruta. Vai, amiga. Vai. Vamos. Já tô puta contigo, porra. Daqui a pouco você me soca. Porra. Vai. Caraca, eu já falei pra você que não, você não.